Play na área com mais um vídeo de Farm Simulator 2017 aqui pra vocês na série de na Fazenda Bacuri, beleza? Vamos que vamos. Vai fazer selagem, né? Tava colhendo soja aqui, ainda tem um pouco lá, só que nós vai estar voltando com a outra máquina, né? Eu, tipo, tava. Ainda vai fazer selagem, então vamos fazer selagem chegando lá, beleza? Se vocês não é inscrito no canal, se inscreva e não esquece de deixar aquele like tipo como, tipo marotão, beleza? Não sei porquê, só essa da escada aqui fica piscando, tá ligado? Ah, ela fica piscando, só ela. Tem que chamar o eletricista aqui pra ver essa parada aqui, tá ligado? Só sei disso. Vamos aqui. Ó, foi eu olhando ele, como sou bonitão. Eita, mas ó, vou dar uma olhadinha. Nossa, ó, tá meio sujinho, velho. Porra, olhando pela câmera aqui, tô até meio sujo, hein. É doido, filho. Tá trabalhando demais, já tá trabalhando demais. O Penisvaldo já tá lá na máquina, lá, tá esperando eu chegar lá. Só tá esperando eu chegar lá pra... nada, é início na nossa silagem, beleza? Eu podia ter ido por aqui, né? É, vamos por aqui, ó. Vamos por aqui. E vamos que vamos na nossa silagem. Tá, do bagulho. Mas vamos que vamos. Desculpa, galera, que tem como responder vocês ainda no comentário aí. Quem comentou no vídeo anterior. Mas eu vou estar respondendo já já. Só eu terminar de gravar esse vídeo aqui, vocês estão sendo respondidos lá, beleza? Aqui não deu tempo ainda, cheguei meio tarde aqui em casa, então eu tenho que ver isso daí, né? Responder, então eu falei, eu vou gravar, depois eu respondo. Vamos que vamos. Vamos colocar nossa Jandirzona aqui, né? Nossa, essa pista tá suja, hein? Tio, olha aí, velho. Nossa, você é louco, João. Olha ali. Você já viu também, mas você chega até. Aqui chega até. Sujo demais, olha ali. Você é louco. Vamos pegar aqui nossa pista aqui com nossa. Essa carreta aqui. Essa carreta caçamba aqui. Como é que tá? Usando ela na silagem, né, moleque? Vamos usar ela na silagem aqui, ela mesmo. E vamos que vamos. Vou cortar caminho aqui. Pra adiantar nosso passo, né? Obrigado a todos aí que estão curtindo o canal. E vocês estão sempre deixando aquele like, velho. Tô gostando. Subiu o like demais esses dias. Tô gostando demais, né? Vou tentar bater sempre numa meta aí, galera. De 40 likes aí todos os vídeos aí. 40, 50 likes aí já ia ajudar a gente bastante. Eu ia ficar feliz pra caramba, né? Todos vocês assistissem, deixassem um like aí, ia fortalecer, tipo, muito, né, velho? Muito, muito. Vamos aqui, ó, galera, de uma separada entre o milho seco e o verde, tá ligado? Também poder estar andando do lado aqui, ó. Então vamos que vamos dar início. Na alugou essa máquina, eu não comprei, tá? Mas alugou aqui pra poder estar fazendo a silagem. Deixa eu só. Eita, cuzão. Eita, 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 eita. A caca. Eu já tava tentando regular aqui pra me colocar uma velocidade boa aqui. E vamos por dentro aqui só curtir o Penisvaldo. O Penisvaldo acho que tá de shots. O Penisvaldo tá de shots aí. Deixa louco mesmo, tio. Cê é doido. Vamos que vamos. Essa máquina da selagem aí. Eu não comprei, né, galera? É ruim, não vai estar usando sempre, uma vez só.
Então compensa alugar do que comprar, né? Porque se a gente fosse usar muito mesmo. Ah não, vou usar bastante aí. Então vamos comprar, né? Não, mas ele não vai estar usando sempre, então ele vai estar usando de vez em quando. Então compensa aí bem mais. Alugado ela, tá alugado. Mas ela já tá devolvendo, só acabar essa silagem aqui. Fazer essa área aqui, né? Já vai estar devolvendo ela. Então vamos, né? Só vamos, né? Tá tipo como, né? Tá volts, né? Tirar um pintezinho aqui pra dar um reflexo aqui. Vou mostrar a imagem de dentro aí. Ficou muito top, hein? Lá no grupo do canal, galera, não esqueça de passar lá pra participar. Embaixo tá meu Facebook. Tá chave, né, mano? Vocês vão lá no canal Mauro Júnior, se inscreva, que é o primeiro link na descrição. O segundo é o Louco Game, vocês dão uma passada lá e se inscreve. Se vocês estão aí entro foda como a minha aqui, tá ligado? Entro foda como a minha, Loucos Games, tá ligado? No canal Mauro Júnior a gente sempre tá participando dos vídeos lá. E segundo vídeo, né? Eu sempre tô lá gravando com eles. Se inscreva lá que, né, sempre tá lá, tá ligado? Um vídeo por semana lá. Toda semana um vídeo lá, então vai que vai, né? Vamos que vamos. Nossa, velho. Tá quase enchendo aqui já a carreira. Como que eu vou cortar pro meio desse meio aqui, ó? Vou cortar aqui pro meio desse meio. E foda-se. Encheu. O jeito encheu. Então, encheu aqui, já era então. Vamos aqui despejar aqui já então. Ainda bem que eu não tenho aquele mod de tirar ele. Vamos macetar mesmo. Danadadão. Danadadão, danadadão, danadadão. Ih. Concluir, despejar aqui, né? Ó, abaixar aqui. Vamos que vamos, porque a nossa mimosa aí também merece, né, velho? Ó, merece, né, velho? Um pouquinho de caridade aqui de milho, né? É possível, né? Uma coisa dessa, né? O bichinho só tá comendo grama, sem milho, sem nada. Que dó, que isso. Vamos aqui pegar aqui de novo. E vamos que vamos, né, molecada? Eita! Você tá louco, desengatei aqui. Você tá doido, filho. Vamos aquecer. Vamos acertar uma aumentada aqui na velocidade. Ó, selagem vai que vai. Aqui é tipo assim, ó, um cordão aqui de selagem. Olha o tamanho disso aqui. Se eu tiver mais pra trás ainda, o negócio vai esticando. Vocês não tá ligado, ó, ó. Ele tá até lá na frente, ó. Ó. Ixi, não deu, né? O maior tamanho de mim. Como que pode isso, filho? Você tá doido? Isso é uma desrealidade aqui no farm. Isso daqui é uma desrealidade. Uma desrealidade. Isso é desnecessário. Desnecessário isso aqui. Isso é desnecessário. Vai fazer um pouco de silagem, porque a gente tem muita colheita para fazer. Então a gente tem que adiantar só um pouco aqui, né? Não vai adiantar muito não, tio. Fazer um pouquito aqui, um pouquito, tá? E ficar ruim. Não dá ruim pro nosso lado, né? Se der ruim pro nosso lado, aí ferrou-se. Enferrou-se tudo, enferrou-se tudo.
Desses só lamentos. Vai demorar ainda, ó. Aqui. Passou a frente aqui da máquina. Ainda meio ruim, né? Não tô bom pra fazer esse live, não tô bom, hein? Não tô muito legal, não. Não tô muito avante hoje desse jeito assim, não. Isso é desnecessário. Fazer uma silagem desse jeito. Ó, o pneu da frente do trator tá do tamanho da máquina ali, velho. Você tá doido? Que é isso? Aqui, isso não é possível. Isso é uma. Os caras. Uma caluna, isso é uma caluna. O que eu falei até agora, velho? Mas vamos que vamos, né? Opa, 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 opa. Opa, opa. Vamos, vamos, ó, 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 opa. Opa, pegar o pneu, vou pegar o pneu, vou pegar, mas foi. Eu vou pegar esse pneu aqui, menino. Eu vou pegar ele aqui, ó. Vamos pegar ele aqui assim, ó. E vamos pegar ele aqui assim, ó. Vamos pegar, dar uma penadinha, vamos queimar pneu. Vamos queimar pneu, bater uma no outro assim, a máquina dá um deslize desse jeito. Já sai do risco, já bate, já explode e tá bom, filho. Ó, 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 ó. O tamanho disso, mano. O tamanho da língua do bagulho. Tá ligado? Isso é desnecessário. Isso é desnecessário. É desnecessário fazer isso. E vamos lá. A gente agora tem que descarregar. Vamos dar a volta nessa árvore aqui. Essa árvore que não tem física, essa também não, ainda bem que não tem. Isso, porque isso é um grande bom pra nós. Grande bom pra nós. Isso é bom pra nós. Não tem aquele. Isso é bom. É bom. Muito bom isso. Meu Penisvaldo fica lá esperando igual o tonto. Nós vai ter que estar tá comprando logo do trator aí de tá puxando tudo isso, né, velho? A hora que for plantar o milho de safrinha aqui, né? Aí. Tá comprando um bagulho desse, né? Senão fica desnecessário pra nós. Nós acaba se lascando aí. Okay, vamos despejar aqui desde o começo, tá? É mesmo, tem aquele negócio de esparramar, né? Nossa, eu vou comprar aqui o lado, eu vou esparramar aqui certinho, ó. Foi. Então aí tá podendo passar, ó. Ó. Isso é desnecessário. Isso é desnecessário. Vamos dar aí. É, ó, a cagada. Ah, a cagada que eu fiz. Aí, passou. Eita, pô. Quase passou. Isso quase passou. Quase deu certo. Então galera, o vídeo de hoje está aqui. Se vocês gostaram, deixa aquele like. Se vocês não gostaram, deixa do mesmo jeito, porque a gente tá foda, tá tipo como? Tá chato do bagulho. Vocês esquecem de deixar aquele like tipo como? Tipo maroto, beleza? Ixi. Nós ficamos por aqui, galera. Depois no outro vídeo nós vai trazer mais silagem aí também. Que a gente vai terminar nossa colheita aí, fazer tudo o que tem necessitado. Mas nós tá. Pra nós tá fazendo tudo, beleza?
E vamos por aí, encerrar o vídeo por aqui. Falou, tamo junto sempre, família. Last play e rumo a 1K, beleza? E vamos ficando aí com essa grande cagada que eu fiz aqui agora. Uma grande cagada do caralho. Vou estar arrumando aqui para nós tá, pra mim tá fazendo mais selagem, terminar essa selagem aqui. E falou, tamo junto e é nóis. Fui.